aqui quem fala é o Tio Sam e hoje é lançamento oficial da mais nova coleção de Magic the Gathering, Hora da Devastação, e nós vamos abrir aqui uma baita de uma Booster Box. Muito obrigado aí para o pessoal da Bazar de Bagdá. Se você quiser comprar cartas avulsas dessa coleção ou até mesmo uma Booster Box, vai estar o link aqui, o primeiro link na descrição desse vídeo, tá bom? Eu vou parcelar esse unboxing assim como eu fiz da outra vez, eu vou fazer tipo metade dos boosters, 18 boosters, 18 boosters depois. Vamos começar aqui que eu tô muito ansioso, eu mandei muito bem no pré-release dessa coleção. Mano, eu tipo saí positivo, mas as duas partidas que eu perdi passou muito próximo de, tipo, talvez eu ter ganhado. Cara, a galera já chegou buzinando aqui, frenético. Bom, peço desculpa também porque vocês estão vendo a minha facecam, e a minha facecam não é a que vocês estão acostumados, eu sei a qualidade, mas é porque eu tô gravando com a facecam do notebook, mas aqui no unboxing vocês não vão perder nada, tá? É a câmera que vocês estão acostumados, então fiquem tranquilos. Vamos lá. Vou fazer aqui esse unboxing. Caramba, o plástico aqui saiu bem fácil, hein? Bem tranquilo. Rapaz, a pizza chegou! Daqui a pouco tem pizza no unboxing. Vamos lá. Vou abrir aqui, deixar daquele jeito bonitão que as lojas de chiclete colocam normalmente, aquela coisa que a gente fica com vontade de comprar. Caramba, talvez rolava até de eu subir a câmera um pouco aqui, hein? Pra gente ver isso. Bom, tá aqui. O que a gente tem que abrir hoje é essa metade dos boosters aqui, essa primeira parte, e a metade desses, não é isso mesmo? Então, tipo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, então são 6. Vamos passar 3 e 6 pra cá. Partiu, isso daqui fica pra amanhã. Outro dia, se eu não derrubar essa orelhinha aqui, eu vou ter um ataque, porque sistemático total. E esse daqui é o nosso bolo dos unboxings. Vamos seguir! Começar por esses 6 aqui, vamos lá. Hora da Devastação, o foco tá no automático, não tá? Vai focar, não vai? Vai focar sim. Beleza. Vamos partir aqui para o primeiro booster de Hora da Devastação. Muito ansioso por essa coleção, cara. Será que eu vou conseguir abrir um Nicol Bolas aqui? Temos uma Múmia Suprema. Devastadora da linha. Cara, lição trágica. Eu acho essa carta sensacional. Pra mim é uma das cartas mais bonitas de Magic de todos os tempos. Eu fico apavorado, mano, com tipo... Cara, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui a cabeça do Kefnet. Mano, tem um risco aqui, ó, que ele tomou o ferrão. Cara, do deus escorpião lá. Meu, é lamentável. Eu fiquei muito triste. Quando eu li a morte do Kefnet, eu fiquei bem chateado na lore. E galera, aproveita, porque a lore tá vindo toda em português. Joguei com isso no pré-release. Não abri isso no pré-release. Queria ter jogado com isso. Kena, ok. Aqui a gente chegou nos incomuns. Chegamos nas incomuns. Temos aqui plantar. Abrimos também um Magma Wrath. Uma castigadora do chicote da ruína. E a nossa primeira rara é um Joru de olhos abertos. Humano guerreiro. Bom, Joru é o brother lá, né, da Samu também. Tipo, mó história e tudo mais sobre ele. Tem uma participação muito importante na lore. E essa token aqui, que no grupo dos youtubers, tava fazendo um sucessinho. Não sei porquê, mas a galera tava dando uma moralzinha aí pra essa token. Eu não faço a mínima ideia do que ela faz. Eu não vou separar os meus... minhas coisas não, que depois eu guardo tudo certinho lá, vai chegar lá na minha casa, eu vou ter que fazer tudo no unbox, eu vou tentar ganhar tempo pra nós, tudo bem? Vamos lá, Múmia Suprema, tiramos Devastadora da linha, mais um Lição Trágica como terceira carta, temos Destemida de Ronas, Ferroada Letal, temos Ritualista do Oásis, Cascavel do Rio Listra. Essa daqui pra mim foi a pior arte dessa coleção, eu não sei porque eu não consigo gostar dessa arte. Eu acho ela muito simples, ela tem uma pegada meio de, sabe, um 2D, assim, meio anime, um negócio que pra mim não é muito a cara do Magic, sabe? Eu tô acostumado com outra pegada no Magic. Temos o Dentócero Dourado, o Deserto do Indômito. Temos a Vida Continua, agora aqui começa as incomuns, a gente tem a Cripta dos Eternos, que é onde o pessoal que passava lá nos desafios ia. Horda Amaldiçoada, uma das artes também mais conhecidas aí. Eterno das Duras Verdades, essa carta eu nunca nem tinha visto até agora. E tirei Hora da Eternidade como rara, e é uma das cartas que tem esse símbolo da centelha aqui. Se tem o símbolo da centelha, significa que ela tem uma parte importante no lore. Então ela vai estar aqui, essa partezinha aqui de baixo, ó. Destaque da História, parte 4 de 5. Então, vamos lá, vou separar aqui pra ver se eu abro elas, eu acho muito interessante essas cartas. Vou deixar aqui separado, eu tirei... Essa daí eu tirei também no meu pré-release, tá me perseguindo. Hora da Eternidade. Ok. Ainda não chegou isso no lore, né? Pelo menos na data que eu gravei aqui.
Opa, veio foil. Só vi escapulindo ali que veio uma foil nesse booster. Espreitadora do Juncos Aviana. Ok. Múmia descartável. Sucateiro Queira. Atiradores do Arco Amargo. Camelo Nefasto. Tirei um camelão. Temos Renúncia de Djeru, que depois, né, depois de tanta aquela fé cega, né, de ficar acreditando naquela teoria que o Deus Farol era uma coisa boa, que não era o Nicol Bolas que ia chegar tocando terror em tudo. Depois ele abre as pernas da fé, vamos dizer assim, e vai pro lado da Samu ali, finalmente começa a lutar perto dos seus amigos, da sua amiga, né? Temos aqui Apelar como incomum. Alguma, eu vi que vocês fizeram comentário durante o meu pré-release. Essas cartas que tiverem divididas, pessoal, elas são, tipo, é uma ação e a consequência. Então essa parte aqui é a parte que você joga quando ela estiver na sua mão. Então você vem aqui, paga um, faz esse efeito, e depois que essa carta estiver no seu cemitério, você paga autoridade. Aí é um e uma mana branca, uma planície. Aí você usa esse efeito. E agora no seu cemitério, a carta já vale o outro efeito aqui. Então você tem uma ação e uma consequência. É uma mecânica nova aí. Temos aqui mais uma carta em comum, um abrasão. A nossa carta rara foi o Oco. Pô, é um golemzão. Fez sucesso, hein, esse golem meio cotoca aqui. Pô, o pessoal já tá mandando ver na pizza aí. Fiquei chateado agora, mas vamos mandar ver no unbox. E a minha rara foi Hora da Devastação Foil, cara. Ó, mais uma carta da Lore e Foil. Tô muito feliz de ter tirado esse daqui, viu? Tirei um golem. Hora da Devastação. Ela é a número 5 de 5. Beleza. A gente já tirou a 4, já tirou a 5. Eu acho que nessa coleção, todas as cartas de história são raras. Normalmente eles dão uma balanceada nisso. Não fica tão roubado, não. Mas aqui, aparentemente, está sendo rara. Vou colocar aqui. Tiramos Hora da Eternidade, Hora da Devastação. Vamos seguindo. Segue o jogo. Vou dar uma corridinha um pouco mais, tá? Nas comuns, pessoal. Pra gente não ficar tão infinitamente aqui nesse unbox. Vamos lá, Rajada de Areia, temos Fúria Inflamada, um Guia Aéreo, um Guinchador Carniceiro, Ritualista do Oásis, Talha Ossos, Sentinela Resoluta, Espreitador Feral, Deserto da Verdadeira, Táticas Não Convencionais, a Derrota do Jace, tem a derrota de todos eles, acho que a gente vai tirar nesse unbox, uma hora ou outra a gente tira todos que precisar. Caramba, meu, o FPS daqui é quase nada, né? Tipo assim, quando mexe a mão. Mas desculpa, gente, é só facecam. Vamos focar no unboxing. Graça Salvadora. E a rara foi o Território dos Necrófagos. Ok. E tirei mais um foil. A Vida Continua. Que é tipo, cara, essa carta aqui é muito importante pra lore. Isso daqui é o Ronas. Olha o Ronas, olha o buraco na cabeça do Ronas, que o Deus Escorpião também deu uma... Sabe, uma chap assim na cabeça dele, bem, bem feroz. E a galera, tipo assim, isso aqui é a Samu em cima. Eu acho que o Djeru também tá aqui próximo, eu acho que é esse rapaz aqui próximo. E eles são tipo, galera, não vamos desanimar não, vamos lutar, velho. Os deuses estão morrendo, tipo, esse negócio das horas que a gente tava aguentando, tava esperando, deu ruim. Caramba, eu tô tirando as cartas foil da lore, meu, que sorte. Tipo, eu ando muito fissurado na lore, assim, tô feliz de estar abrindo esses negócios. E aí, tipo, o Samut e o Djeru pede pro pessoal não desanimar, não. Fala, galera, vamos lá, taca ali pau, sabe? Vamos lutar aí, que esses negócios nossos da fé que a gente tinha aí, tá tudo errado, mas vai dar certo. Rajada de Areia, temos Fúria Inflamada, Guia Aéreo, ok. Vamos passando, eu vou direto pras incomuns. Aqui. Temos Derrota do Gideon. A gente já viu a derrota do Jace lá. Agora aqui a gente tem a derrota do Gideon. Temos Golpeadora Sinuosa. Temos Superar. Essa carta aqui bombou no meu pré-release, viu? Não sei no de vocês, mas no meu deck jogou demais. E a nossa rara é Inteligência do Enxame. Bom, Inteligência do Enxame, o Enxame tá lá comendo Hecma, né? Tipo, a parte que protege a cidade lá e tudo mais. Tipo... E que era uma barreira que o Kefnet, né, que é o deus da sabedoria, tinha criado e tudo mais. Então, eu acho que esse deus gafanhoto aí, ele tem uma pegadinha no azul também. Eu não vi a carta, eu não vi os spoilers, pra ser bem sincero. Talvez eu abra ele aqui, vamos ver. Se abrir, a gente já conversa sobre. Múmia descartável, Abrir Fogo. Jogou muito no pré-release também aquele Abrir Fogo. Não no meu deck, porque o meu deck não era vermelho. Planejamento estratégico, tá aqui o Jace conversando com o Gideon, falando, ô, nós vamos chegar lá no chifre e fazer tal negócio, porque o Nicol Bolas é do capiroto. Cara, dádiva da força, isso daqui também é muito louco, porque isso daqui
é a arma do Ronas, mano. Tipo, e tipo, a arma de um deus, tá ligado? Tipo, isso aqui é humano, cara. Na hora que o Ronas morre, meio que parece que ele deu um buff pra todo mundo lá da cidade. Tipo, deu mais um pra todo mundo, sei lá, como deus da força. Ele fez um rolê que ajudou o pessoal. E aí, velho, tipo, tem um humano aqui segurando a arma de um deus, mano. Ele tá lutando com a arma do Ronas, sabe? Isso parece ser um lance muito louco, sabe? É uma coisa bem surreal. É importante isso daqui também pra se contar a história. Besouro da Pedreira. Temos a Dunas dos Mortos. Temos a Aranha do Obelisco. E a nossa rara é Hora da Glória. Rapaz, tô tirando todas as cartas do lore. Que demais. Hora da Glória tá aqui o momento, inclusive, ó, que o Deus Escorpião chega aqui e dá uma encarcada no Ronas por trás aqui, ó. Hora da Glória é a carta número 2 de 5, tá? Do lore. Vou deixar aqui no cantinho. Pô, abri 3, hein? Vamos que vamos. E aqui eu tirei uma campeã do raciocínio como Tolkien. Bom, foi uma Tolkien um pouco diferente das demais. Bom, demorei muito pra abrir os 6 primeiros. Vamos dar uma corridinha agora? Tio Sam, você fala que vai dar uma corridinha, não dá corridinha. Vamos dar uma corridinha sim agora. Vamos lá. Os comuns. Partiu. Você tá passando rápido demais. Calma, relaxa. Rito de Hazaketh. Tá aí o demôniozão lá, né? Que a... Caramba, mano, isso aqui também é muito louco. Mano, eu não dou conta. Quando você conhece o lore, você começa a ver as cartas, as artes. Mano, olha a Chandra, cara. Derrota de Chandra. Ela tá em cima de uma mão. Sabe de quem é essa mão, velho? Era o tamanho da mão perto da Chandra. É a mão do Nicol Bolas. E, mano, e aqui tem uma frase do Nicol Bolas. Olha o que o Nicol Bolas fala pra Chandra. Fogo. É esse o seu único truque, Chandra? E, tipo, é a única coisa que a Chandra faz, eu acho. Acho que ela dá só fireball, né, mano? Ela manda fogo pra caramba, pra cima de todo mundo. Tipo, ficou difícil pra Chandra, né, agora, o rolê. Terras Mortais do Ifnir. E a gente tirou um sarcófago abandonado. Ok, e tirei, primeira land full art aqui, hein? É diferente, tá? A Giora da Devastação pra Diamondcat. Vamos seguindo. Vamos partindo. São artes diferentes. Você pode ter tipo duas de cada aí. As full artzinhas. Vamos aqui passando. Aviano Intrépido. Borrão. Sede Insaciável. Um Taurin ali. Mais uma reuniãozinha do Gideon. Com o Geis. Renúncia de Joru. Temos aqui Derrota de Gideon. Temos Minotauro do Punho Flamejante. Temos a Garras do Deserto e tiramos Eterno Incendiário. Cara, bonita a carta, viu? Nunca tinha visto essa carta. Zumbi Chacal Clérigo. Não vi no pré-release, não vi ninguém tirando. Bom, essas cartas não estão muito caras, né? Tipo, nem a Monket, nem a Hora da Devastação. Dizem as más línguas que quando houver uma rotação no Magic... Essas cartas vão ver jogo sim, porque não são cartas ruins, porém tem carta muito overpower das outras coleções que vão rotacionar, que estão tirando espaço dessas outras, né? Abrir fogo. Cara, olha só, veio uma carta de cabeça pra baixo. Alô, quem é o responsável por isso? Esse daqui eu abri 3, eu joguei muito com ele no pré-release. Ok, vamos seguindo. Tá, começamos com as incomuns. Oásis de Hashep. Temos o Rito de Hazaketh, a Daga dos Gignos, e eu tenho a Última Sentença de Bontu como rara e mais um terreno full art, dessa vez o azul, uma ilha. Ok, segue o jogo. Temos aqui mais uma múmia. Não vai focar? Ok, focou. Partiu. Caramba, eu tô tirando o mesmo booster em seguida, assim. Cara, eu abri 3 isso aqui, ó. Esse aqui jogou muito no pré-release. Esse aqui jogou muito no pré-release, porque tem toque mortífero rápido em jogo. Ok, vamos lá. Besouro da Pedreira. Temos o Gancho da Condenação. Uma Graça Salvadora. E tiramos a Hora da Revelação. Olha só, todas as cartas do lore caindo aí. E eu tirei um Gancho da Condenação foil também. Cara, que bonito, hein? Eu tirei mais um Pântano full art. Mano, que bonito, hein? Hora da Revelação, cara. Esse daqui... Deixa eu ver o nome desse rapaz, que eu esqueci o nome dele. É o Raymond. Raymond Swanland.
Cara, o Sr. Raymond, ele fez duas artes para essa coleção e são uma das artes mais loucas. A Hora da Revelação é muito bonita a arte dele. Ele é o mesmo cara que desenhou o Nicol Bolas. Ele tem uma pegada de movimento muito massa, cara. Olha o tanto que essa carta você vê que, tipo, o portão tá abrindo pra, tipo, pra mostrar o paraíso ali e tudo mais. Cara, eu acho muito bonito. Hora da Revelação vai ser a primeira carta das 5. Ok. Tá faltando só a verde agora. A verde eu abri ela no pré-release. Se não abrir na box, eu não vou ficar chateado, não. Vamos seguindo aqui pra mais um. Eu não sei se a bateria da minha câmera vai acabar agora, nesse momento, no meio desse booster. Deixa eu tentar correr pras incomuns. Se acabar, eu aviso vocês. Ela vai ficar com o númerozinho laranja. A gente dá uma leve pausa. Ok, cheguei nas incomuns. Sobreviventes Resolutos. Tem o Vizir dos Ungidos. A gente tem Lutar. E a nossa rara é o Tormento do Granizo Flamejante, com o Sr. Nicol Bolas jogando as suas chamas lilás aí do espaço intergaláctico pra Terra. Mais um terreno Fuarte, dessa vez a montanha. Ok. Bom, aparentemente a minha câmera não quer gravar, não. Acho que é porque eu tô gravando em 24 FPS. Acabei que eu esqueci de mudar. Era pra estar gravando em 60, mas tô gravando em 24. Mas não tem problema. É bom que dá uma pegada mais cinematográfica pro nosso rolê aqui, se pá, nosso unboxing. Primeiro unboxing eu vou fazer aqui, o segundo eu posso fazer na loja, não tem problema. Combatente Incontestável, vamos seguindo aqui as cartas comuns. Se você quiser, pausa, tá? Vê com calma, coloca o vídeo em HD que eu acho que você vai conseguir ler pelo menos boa parte da carta. Ok, chegamos aqui. Temos Plantar. Temos a Adaga dos Gignos. Temos a Derrota de Liliana. Puta, tá todo mundo perdendo, né, mano? Tipo, o Nicol Bolas vai chegar, vai tocar o terror total. E tiramos a Fúria Infindável de Hazoreth, que é a única deusa que tá viva até o momento. Cara, aqui na frente dela já é o deus escorpião de novo, mano. Ela tá, tipo, greladaça com o que tá acontecendo. Agora a gente tirou a Floresta. Então a gente tirou, tipo, uma Full Art de quase todos. Tá faltando somente a Planície. Falta apenas uma Planície. Bom, pessoal, eu vou dividir um unboxing porque eu tô meio que respeitando o que vocês da comunidade do Magic já estão acostumados. O pessoal geralmente divide um unboxing em três partes. Eu tô dividindo em duas porque normalmente nos outros card games que eu faço eu abro a box em um vídeo só. Então pra ficar no meio termo aí, eu tô fazendo em dois vídeos. Ok, Gancho da Condenação. Temos o Eterno Impiedoso, jogou muito no pré-release também. Dunas do Shefet. E tiro o Deus Gafanhoto. Tá aí nossa primeira mítica, né? O Deus Gafanhoto. E ele é azul sim, tava na dúvida. Ele é azul e vermelho. Criatura lendária, Deus Voar, 4/4. Toda vez que você comprar um card, crie uma ficha de criatura azul e vermelha, 1/1 do tipo inseto com voar. É aquela token, né, que a gente tava ali. E depois, por 2, mais 4, 4 de mana ali, você compra um card e depois descarta um card. Quando o Deus Gafanhoto morrer, devolva-o para a mão do seu dono no início da próxima etapa final. Bom, uma coisa que tem acontecido, por exemplo, o Deus do Escorpião, ele tomou uma flechada da Alquetra e virou pó, mano. A cabeça dele explodiu e tal. Mas depois ele pegou, voltou do pó e se reestruturou. Então faz muito sentido com esse efeito deles aqui. Quando eles morrerem, eles voltam para a mão. Tipo, depois no próximo turno você pode baixar de novo. Tá, tiramos o Deus Gafanhoto. Ok, tirei uma foil, que foi Ferroada Letal. E tiramos a nossa Planície, que não tinha saído ainda. Pronto, tiramos um terreno básico de cada aí dos Full Arts dessa coleção. Um pouquinho diferentes, né? Ainda mostram o chifre lá no fundão e tal. A pegada de mostrar o chifre. Mas não é a mesma arte. É um pouquinho diferente. Temos aqui os Servos Obedientes, Golpe Perfurante. Ok, ok. Esse rapaz precisa... E num dentista, né, velho? Vamos aqui. Tá. Vamos lá. Eterna Mantícora. Temos o Anjo do Faraó Deus. Então, Nicol Bolas tem um anjo. Olha aí. Tipo, nem manjava desse rolê. Aranha do Obelisco e... Tiramos o Soberano do Bando, que é tipo os bichinhos do Ronas, mano. Os bichinhos do Ronas aqui. Ele é 2/2 e tal. Essa carta é legal. E a gente tira uma ilha. Mano, isso aqui é quando o Ronas morre, velho. A vizir dele chega lá e fala, meu, a Rapatria, tipo, galera, todos os bichinhos aí, leão, os bichinhos tudo, 1/1, 2/2, 3/3. Cara, vai lá e honra o seu chefe, mano. Ele foi morto, vamos tocar o terror, vamos lutar. Todos os bichinhos aí, solta todo mundo e começa a luta. Ato de Heroísmo, vamos lá.
Cara, o lore desse bloco pra mim foi sensacional. Você pode até não gostar, falar que as cartas não jogam muito bem, mas, cara, a história tá muito legal. Temos o Apelar, Eterno das Dunas, Reivindicar, e a nossa rara foi o Anjo da Condenação. Cara, falaram que os anjos aqui estão com uma pegada meio masculina, né? E parece que isso é inédito no Magic. Não tenho certeza, posso estar falando uma baita de uma besteira. Mas esse anjo aqui, realmente, ele é um homem, cara. Dá pra ver facilmente. Ok, Anjo da Condenação. Tiramos mais um pântano full art. Estamos chegando nos últimos aqui, os três últimos. Vamos lá, prepara. A gente vai fazer em menos de 30 minutos. Parece um bom tempo. Temos aqui Eterna Tesse Mágica. Aviano Intrépido. Ok. Arqueira. Ok. Mais uma Cascavel. Um Ratinho com Toque. Mortífero. Temos um Magmaroth. Jato Infernal da Tia Chandra. Vizir da Verdadeira. E a nossa rara é a Hora da Devastação de novo. Só que não é foil. Então é muito menos legal do que a primeira. E veio aqui do lado da montanha Full Art. Ok. Partiu, partiu. Ah! Vamos lá, começamos aqui com Abrir Fogo, Ventos Contrários, Rajada de Areia, Atiradores do Arco Amargo, Talha Osso Saqueador, Afanador de Almas, Renúncia de Djeru, Esconjurar, Desertinho, Monólito, ok. E temos a Eterna Mantícora, a Guardiã da Solidariedade, a Múmia Desenrolada, tipo, vira um zumbi, né? E a nossa rara é a Hidra de Hamunap. E a gente tira uma Floresta Full Art. Bom, eu diria que a carta mais interessante que a gente tirou aqui até agora nesse unboxing foi o Deus. E eu acho que ele nem é um Deus tão hypado. Eu acho que a gente tirou uma péssima primeira metade de box, viu? Pra você que manja mais da coleção, me ajuda aí, me dá esse feedback, coloca nos comentários, mas eu acho que não foi uma primeira metade de box, não. Talvez esse último booster salve alguma coisa. Mas eu acho que a gente não mandou bem nessa primeira metade de box. A vida continua, vamos lá. Magmaroth. Temos um Lutar. Um Adivinha das Dunas. Caramba, mano. Depois desse Adivinha das Dunas, eu tirei uma rara muito ruim no pré-release. E depois um Vorm lá. Aquele Vorm meio com cara de Kaladesh, assim. Aquele Vorm dourado. E atrás do Vorm dourado tinha um Nicobolas Foil. Cara, foi sensacional. Aqui a gente tem Sanidade Corroída. Aura Maldição, ok, azulzinho, eu não conheço isso. Encantar Jogador, tudo bem. E aqui nós temos uma Planície. E aqui o Token do Cavalo, hein? Look at my horse! Bom, galera, basicamente foi isso. Espero que vocês tenham gostado da primeira parte. Amanhã eu volto com a segunda parte dessa box de Hora da Devastação. Aqui eu abri as quatro primeiras cartas da lore. A gente também tirou o Deus... O deus do azulzinho lá, o azulzinho com vermelho lá, o dos besouros. Então, bom, tirei uma mítica apenas na primeira parte. Vamos esperar aí pela segunda parte. Eu acho que as coisas boas vão estar por aqui. Já estou ansioso pra chegar nessa outra parte, beleza? Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like, não esquece de deixar o seu feedback. E fala pra mim se as cartas daqui foram relevantes ou não pro T2 até o momento. São cartas que estão jogando até pra me ajudar, porque eu não tenho conhecimento nenhum, viu? Realmente, eu não sei o que tá acontecendo por aqui nesses vídeos. Muito obrigado, galera. Espero que todos vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Até a próxima. Bro Fistos Brothers pra encerrar. Tamo junto. Valeu!